up, stand up, stand up for your rights. Get up, stand up, now don't give up the fight. Preacher man, don't you tell me heaven is under the earth, 'cause I know you don't know what life is really worth. It's not all that glitter is gold. Half a story has never been told. And now we see your light. Stand up for your right. Come on, get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for your right. De novo? Como você chama? Luan. Quantos anos você tem, Luan? Quanto? Quatro? Quanto tempo você anda de skate? Ih, ficou mudo. Tá dando um rolê de skate então? Posso te filmar? Pra colocar no YouTube? To God is a living man. You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. So now you see the light. What you gon' do? Stand up for your right. Yeah, Lord, Lord, Lord. Get up, stand up. Stand up for your right. São Paulo. Que bairro? Moro no Campo Belo, aqui na zona sul de São Paulo, próximo ao aeroporto de Congonhas. Ando de skate há uns 3 anos. Ando sempre, amo andar de longboard. Acho que é um esporte que todo mundo deveria pelo menos tentar andar pelo menos uma vez na vida. Que é um esporte que sempre que você começa a andar, você não tem mais vontade de parar, sabe? É um esporte que você, sei lá, você desliga de tudo e você fica andando direto. E acho que a maioria dos jovens de hoje em dia perde muita oportunidade de estar andando assim, pra ficar roubando, matando. E muitas coisas que não precisaria estar. E poder se divertir aqui como todo mundo, tá ligado?